I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose. Salve, salve pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro, pessoal. Estamos de volta aqui com o Wolfenstein New Order, pessoal. Estamos onde paramos o episódio anterior. Novamente, peço desculpa pelo pequeno problema que a gente teve na live passada, mas não foi tão mal, né? Cortou pequena coisa de uma cutscene, mas foi bem rapidinho. Não vai atrapalhar muito a questão da gameplay, tá bom? Pessoal, vamos então iniciar a missão aqui num trem, tá bom? A gente está dentro de um trem. A gente precisa, acho que, servir esses copos, né, essa bebida, os oficiais aqui do partido nazista. Então, dito tudo isso, vamos embora. Deixa eu tomar um golinho de água aqui, fazendo muitíssimo torto, com sede pra caramba. E vamos seguindo aqui. Tem que pôr aqui, servir o café. Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen. Findest du nicht auch, Bobby? Ja, mir gefallen seine Augen. Bitte, setzen Sie sich. Entschuldigen Sie mein Benehmen. Ich bin Obersturmbannführer Engel. Und das ist mein liebreizender Begleiter. Das bist du doch, Bobby. Was soll das, mein Schatz, ey? Ich möchte Sie einem Test unterziehen. Damit lassen sich Spuren unreinen Blutes, die in den Adern einer Person fließen, feststellen. Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden. Und wenn nicht, dann werde ich Sie erschießen. Haben Sie das verstanden? Das ist nur ein Test! Gente, eu sei que eu tenho que fazer, não. Aber antworten Sie ehrlich. Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot. Noch bevor Sie Ihre Entscheidung bereuen werden. Gut. Lasst uns anfangen. Meu Deus. Wählen Sie das Foto, das Sie erregt. Wenn Sie wissen, was ich meine. E agora, hein? Vou pegar essa aqui. Ach so. Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst. Não tô entendendo, hein? Interessant. Blut hat, Bernhard? Ich weiß nicht, Frau Obersturmanführer. Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr? Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu erfüllt. Putz, eu acho que esse daqui, hein? Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise. Será que é esse? Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären, hätten Sie zur Waffe gegriffen. Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist ja stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen. Diese Bilder! Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen, gar nichts. Davon abgesehen kann ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge erkennen. Du etwa nicht. Lassen Sie ihn gehen, Bernhard. Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird ins Gente, que moça louca. Ach, Bobby. Vou apertar X para ver o que acontece. Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freunde. Gente, que doideira. Tá, vamos seguindo, vamos seguindo. A gente tem que levar um café, eu gosto de tomar um café com leite, alguma coisa assim do tipo. É pra que não tem jeito, vamos seguindo, vamos seguindo. Que estranho. Ok. A gente pode deixar essa bandeja aqui. Aqui. Bom, pessoal, quem quiser ler o texto só está pausando o vídeo, tá bom? A gente pode deixar essa bandeja, menina. Aqui. You know there's just one bed. Yes. Are you comfortable sharing? Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. Sometimes mayhem, suffering, and death. Sometimes you just need to feel something good. Unser nächster Halt ist Berlin. Dort haben wir exakt 2 Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen. Voltou a bugar de novo os tons, pessoal. Eu não sei porque ele acontece isso. Depois da atualização do Windows, ele está sempre bugando o som e elevando muito a CPU. Não sei o que acontece, nós vamos seguindo a live. Vamos seguindo aqui a live. Olá, Giovanna, tudo bom? Seja bem-vindo, sossegado, Giovanna. Como você está? Everybody knows about it. Secret police headquarters is notorious here in Berlin. They bring prisoners inside for questioning. They torture them, and then they drive them back to Eisenwald prison, if they're still alive. Olá, Zeop, tudo bom? Seja bem-vindo. Vamos seguindo. They're making a pickup. You find a way to get down on the roof of that prison transport bus. You hide on that roof and you can ride it all the way into Eisenwald prison. I go down and distract the guard. And maybe he won't see you. Tá, voltamos aqui, pessoal. Comente para eu contar a qualidade de som e imagem. Se está sincronizado ou não. É que eu não consegui entrar. Surdino. Deixa eu ver aqui se está sincronizado o áudio. Está sincronizado o áudio. Tá, está sincronizado. Vamos seguindo, vamos seguindo. Vamos lá, pessoal. Peço novamente desculpa aos alguns problemas técnicos que estamos tendo, mas é por conta da atualização do Windows. Não sei o que aconteceu. Está me fudendo muito essa atualização do Windows. Bom, pessoal, quem quiser ler o jornal, tá, o texto, isso bem em inglês, pode ficar à vontade para estar pausando o vídeo, tá bom? O jogo da Alemanha, esse é um jogo sobre a Segunda Guerra Mundial e o nazismo, Giovanni, é o Wolfenstein. Conseguimos. E top, sim. Pelo jeito, tem que passar por aqui, ó. Só que acontece, meu notebook teve uma atualização no Windows Insider uns 15 dias atrás, mais ou menos. Aí ele bugou e tá tendo problema na parte de transmissão da live, ele tá dando umas travadinhas. Estou esperando ser uma atualização de correção. Opa! Bom, isso que eu não posso pegar ainda. Vi por causa das bandeiras da assim. Putz, velho. Será que é isso aqui? Agora, agora eu consigo pegar. O que é isso aqui? Gráfico perfeito também. Tô jogando. Zelda, tô jogando Fortnite, mas tá indo bem. Tô dando uns lags mesmo, mas acho que é por causa de internet, porque eu tô acompanhando aqui, eu sei quando tá travando, além de eu acompanhar pelo celular também, né, fica aqui na tela do celular, tem hora que ele avisa ali pra mim, ó, transmissões com problema, então, às vezes pode ser internet, tá, mas de repente já que não tá aparecendo pra mim que tá dando esse lag, tá bom? Zé, eu tô jogando Fortnite, bacana, Zé, bacana. Ô Zé, você viu que vai lançar Payday 3, né? O que você acha de a gente jogar junto o jogo, hein? Em live, o game. O que você acha, hein? Ué? Ah, tá. Só tô recarregando. Aí. Putz, ficou feio esse negócio que eu abri. Aqui. Ah, bem rapidinho. Tá, vamos seguindo, tá tudo tranquilo até agora, pessoal. Como tá indo o jogo até agora? Tá tudo tranquilo? E morri. Não pulei certo. Vamos lá, vamos lá. Aqui, ó. Tá pegar esse carinha aqui pelas costas, quer ver? Ai, que bonito. Tem mais carinha ali. Putz, grilo. tem um monte de carinha aqui. Ah, não vai dar, não vai dar. Então, não vai dar. Tem que matar o oficial. Tem um soldado também, ó. Ele não me viu. Ai, droga. Putz. Toma. Putz, faleci. Caramba. Vamos lá. Porque a gente pega esse carinha aqui na nossa rotina. Pô, acho que ninguém me viu. Vou pegar ele aqui, ó. Aí tem mais outra. Toma. Nossa, que bonito, hein, pessoal? Foi bonito demais. Opa, tem um hospital aqui, ó. Cadê o oficial? Tem um oficial, hein? Pra cá. Pra cá, dá uma olhadinha nessa sala. Aqui o telefone tocando. Aí, texto. Quem quiser ler, você vai estar pausando o texto, tá bom? Isso aqui é mais texto. Cadê o telefone? Ah, o arquivo, ó, tem uns arquivos falsos. Deixa eu inventar. Puts, pra cá não tem nada. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui para o fundo, né? Aqui, ó. Tem vida. Vixe, uma área que eu acho que eles acabavam torturando os outros aqui. Não tem abertura, até que também não tem nada. Estão perdidos, pessoal. Vamos lá. Acho que é aqui, hein? Ah, oficial, oficial. Ó, ó, ó. Aí. Opa. Quem quiser ler o texto, pessoal, só está pausando o vídeo novamente. Aí tem que sair pela janela, vamos lá. Neue Schweine raus! Schichtwechsel, wir sind spät dran! Eine Minute! Genau eine Minute, Hans, da müssen wir aber los! Nach rechts! Geh du da! Komm schon! Vorwärts! Sau, du Dreckige, du komm vorwärts! Zeig dir was, du! Faule Drecksau, du komm! Komm! Putz, velho. Eu não sei o que a gente tem que fazer, hein? Mas vamos lá. Conseguindo. Bora, bora, bora. Rein sofort, du Drecksau, du! Rein! Rein! Hans, komm schon, lass uns gehen. Ah, tem que saltar, beleza. E voltamos, pessoal, vamos seguindo. Dá uma olhadinha aqui, ó, vamos seguindo aqui. Ver se eu consigo dar uma corridinha, né? Não sei pra onde eu tenho que ir. Acho que é pra cá, hein? Vamos lá, pessoal. Acho que é pra cá. Ixi, é pra cá mesmo. Ó, nazistinha ali, ó. Pegar ele. Vem cá, vem cá, vem cá. Porquinho, porquinho. Aqui. Peguei. Aí, quebramos. Atira na bundinha, não tem arma de fogo ainda, Zé, ó. Não tenho arma de fogo. Eu fui capturado. Ah, quer ver, eu acho que eu consigo pegar ele, hein, na surdina, hein. Vamos lá. Aí, deixa eu voltar aqui e pegar comida. Pra cá não tem nada. Ixi, tem câmera aqui. Putz, velho. Não vou passar da câmera. Eu não sei como passa da câmera. Ah, consegui passar de boa. Tranquilo. Ah, tem cachorro dormindo aqui, ó. Carregar a arma, né? Ver se eu consigo pegar o cachorro na... nossa, maldade. Ah, maldade. Pra cá eu não consigo passar. Ó, o carinha tá carinha. Ele não pode ver. Vamos ver. Ups. Ah, tá. A hora que ele voltar, aí. Aí, menino. Deixa eu dar uma olhada, né? Aí eu consegui passar aqui de forma tranquila. Deixa eu vir pra cá. Tem como recarregar, tô cheio. Vamos indo. Será que vai pra cima de mim? Ah, já me viu. Vem cá, vem cá. Aí. Okay. Gefangene, vergessen Sie nicht, dass unerlaubter körperlicher Kontakt zwischen Häftlingen automatisch eine Strafverlängerung nach sich zieht. Ah, não dá pra passar. Olá, vamos seguindo. Porque eu acho que não tem mais nada. Eu não gostei disso aqui não, hein, pessoal. Ixi, tá mais lixo. Será que pra cá eu consigo fazer alguma coisa? Ah, tem que tentar abrir, né? E aí? Portinha chata, hein? Aí, conseguimos. Porta comercial, cachorro. Ó, o cara mijando, É, foi uma morte mais ou menos, Eu acho que não consigo entrar por ali. Deixa eu pegar o cachorro aqui, ó. Ó, ó. Show de bola. Por enquanto não tem mais nada aqui, hein, pessoal. Vou ficar dormindo, não. Meu Deus, queimei o cara. Não vi que ele tava dormindo ali. Aí, show. Passando por aqui tranquilamente. Ah, matamos o oficial. Vou ver se pra cá eu acho alguma coisa de útil, né? Necessário. Não. Já temos arquivos. Mais um mapa. Aí eu peguei mais alguns itens aqui, né? A gente tem que abrir aqui de novo. Aí abrimos a porta. Tudo beleza. Acho que o cara vai voltar, hein? Da fábrica. Vou tentar pegar esse carinha aqui na surdina. Vamos lá, pessoal, vamos lá que a gente consegue, hein? Ó, deixa eu voltar. Deixa eu ver se eu consigo pegar alguma coisa pra cá, ó. Vou carregar aqui o arminha. Recarregado. Olha o outro caminho ali, ó. Ele vai reto ou vem pra cá, será, hein? Aí tá vindo pra cá. Foi embora. Ai, desceu, pessoal. Pegar ele pelas costas aqui. Tá doido. Nossa, tá bonito, hein? Tem. A gente tem esse robôzão que tá aqui embaixo, não sei se a gente vai ter que fazer alguma coisa com ele. Ah, agora tem dois. Ah, eu consigo atirar agora também. Nossa, que teco! Aí eu consigo atirar e ter a lâmina, que nem Dead Space. Show de bola. Vou quebrar aqui o cadeado então. Aí. Ó, a gente consegue vir por aqui, ó. Putz, velho, qual que é o passado desse bicho? Putz, velho. Vou carregar aqui. Show. Ih, quer ver que vai quebrar essa parede? Deve, é. Puta, carinho aqui, ó. Aí matamos dois carinhas que estavam aqui. O bolso era agora, tava aproveitando a live, por isso não falei. Fica tranquilo, Zé, ó. Obrigado por ter comparecido. Comenta aí comigo o que você acha de a gente jogar Payday junto. Acho que lança. Que dia que lança Payday? Se eu não me engano. Não sei quando lança o jogo. Mas ele tá pra lançar essa semana. Tá? O que você acha de jogar junto? Show. O que você acha? Instala lá pra gente jogar junto, meu jovem. Mas beleza, obrigado por ter comparecido na live, viu? Obrigado, coração, amigo. Chegamos uma ala aqui. Pra cá não tem nada. Tem que liberar os prisioneiros agora. Ah. Ó, jeito ruim de... de onde torturar os caras, hein? Gosh almighty, I thought I was a goner. And here you are, back from the dead, to save us all. Imagine that. Oh, what have you been up to, Captain Blazkowicz? Shooting, stabbing, strangling Nazis. Ready to set things straight, Wyatt. Fantastic. Well, let's get out of here, shall we? Hey! You close that door! Fire! Let's get to work. Putz, o negócio fodeu aqui. Blazkowicz, is there a way in this vent duct up there? Possibly a way out. Ah, entendi. Ah, show de bola. Olá, pessoal. Ah, vou pegar os caras pelas costas. Show de bola, hein? Peguei. Show. Agora não consigo fazer nada. Aqui também não consigo, opa, não consigo fazer nada. Vou pegar essa metralhadora aqui, vida. É, por enquanto não consigo fazer nada aqui, pessoal. Ah, eu prefiro metralhadora. Só querer que não vi. Vixe, matou todos os caras, né? Time to go, Captain. Show de bola, só deixa eu carregar essa arma grandona. Ah, já tá recarregado. Tem que segurar o cara ali. Bora, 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 bora. Aí, conseguimos abrir. Acesso do elevador. Nós tivemos aqui só pra libertar esse carinho. Vamos lá, pessoal, vamos lá que a gente consegue, hein? E vai... Ixi! É droga. Conseguindo escapar do bicho. Putz, só faltava vir dali, hein? Putz, velho. O cara não tinha sobrevivido, velho. Seu carinha. Aí. Você vai se carinha pra cá? Não? Cadê o carinha? Nossa, que bonito. Acho que tem mais ninguém pra eu ver aqui. Eu preciso carregar? Não. Deixa eu avistar os carinhas ali, ó. Nossa, o carinho é oficial, velho. Ah, os caras vieram daqui, ó. Show de bola. O cara é grandão, hein? Aí faleceu. Ah, tem mais armamento. Granada, facas. Aqui não tem mais nada. Deixa eu ver os carinha ali que tá me ajudando, hein? Ó, o carinha grandão ali de novo. Vamos só dar um teste, pessoal. Vamos lá, o cara quer brincar? Vamos brincar. Nossa, bonito, hein, pessoal? Foi bonito. Foi bonito demais. Foi bonito demais. Aí. Aqui tem um negócio para carregar. Tô cheio. Tem que ser muito personagem, gente. Tá, vamos lá, vamos lá. Espera aí. Granada. Nossa. O cara é muito rodado. Susto, calma, filho. Não tô aprontando pra ir, não. Aí, menino de ontem, olha que aquele carinha foi. Aí, ele tá cá. Cara, esse cachorro é muito chato. Toma. Ah, cara, nas minhas costas, não vi. Ó, também o cara do time não é nem pra ajudar. O cara do time nem pra ajudar. Aí. O cara que pegou tudo pelas costas. Aí, menino. automação, colete, toma, explode aqui. E já consigo tacar a granada. Acho que você saca pra cá. Nossa, gente, isso é muito carinho. Aqui não entra, não sei se era por aqui que eu tinha que vir, mas... eu vi, né? Ah, essa aqui pra onde eu tinha que ter passado, né? E eu acabei não vindo. Mas vamos lá, vamos lá. É pra cá que eu tenho que vir, né? Toma. A gente vai de carro. Saca o poder. Nossa, a gente vai bugar o carro. Putz. Nossa, acho que a gente se salvou por pouco, hein? A gente se salvou por pouco, hein, pessoal? Ufa, menino. You know how to hotwire a car? Kreisau Resistance Headquarters is not advisable in the least. Never been attempted as far as I know. But the skies seem clear. No one's following us. I think we can make a little history tonight. This is a two-part maneuver. Done right, we should head perfectly into a blind spot. Everybody ready? Go! Now! Run! Nazis is they really are stupid. So long as we're hidden by this mist, no one will see us. Now, for the second part, the jump. Once we're underwater, hold your breath, swim after me. Stay submerged no matter what happens. There are Nazis all around. If you break the surface, they will kill us. Don't hesitate. Jump! Putz, pessoal, a gente vai ter que pular, hein? Vamos lá. Putz, vamos nadar. Tem que esperar ele, será? Ah, não, eu que tenho que vir aqui, ó. Ah, então eu vou ter crescido. Ah, vou morrer. Só era pra me ter emergido. Sacanagem. Vamos lá, vamos pular de novo. Ah, tá, entendi. Aí, menino. Opa. I'm so sorry. There was no break in front of that hatch when I left. I've been in prison for 3 months. O que é isso aqui? A bateria vai recarregar. Tipo. Pra cá não tem mais nada. Gently. Whoa! Stand down! This is Klaus. He's one of us. He was a Nazi before, but he's on our side now. Easy, Johnny. How is this possible? We're in the very center of Berlin. You're hiding in plain sight. It's the last place they would look out. Will they not hear us? Best to keep your voice down, then, yeah? Fuck me. B.J. Blazkowicz. I should have known only you would be dumb enough to do a daytime entry. Yeah. Glad to have you back, White. Caroline, you're alive. If you call shitting in a bag living, 3 pulverized vertebrae. You? Head trauma, 4 inches of cast iron shrapnel right in the conch. Still in there. Severed colon, septic shock, shattered pelvis. Memory loss, flashbacks, 14 years in a loony bin. Good to see you, William. So, what can you do? For your collection, Jay. Wow, so happy to see you, man. What's it been, 3 months since they hauled you away? I thought you were dead, actually. They send people off to that prison, they like don't come back, you know? It's a trip, and you brought some new cats with you, actual like reinforcements. It's cool, man. I am hearing interesting things out of London. I have a folder marked Project Whisper, but someone has borrowed it. Klaus, I believe it was. Can you find it and bring it to me, would you please, Captain? Now that you are here, I think we can do great things. Why don't you sit with me, Miss Anya? Listen in on these frequencies. Bom, conhecemos uma galerinha totalmente nova, né? Eu acho que meio que são o pessoal que sobreviveu, resistência de um tipo, né? Quem quiser ler o documento só está pausando o vídeo. Tá bom, pessoal? Bastante coisinhas aqui pra estar lendo. Quem quiser ler e entender inglês só está pausando, tá bom? Eu não vou ficar olhando pelo celular com muito tempo de vídeo. Deixa eu dar uma exploradinha no ambiente. Isso aqui sai por um prédio, trancado. Um quarto aqui, deixa eu ver. Aqui é banheiro, provavelmente. Opa. Vamos ver outro andar logo. Tem rampa de acesso para a moça. Aqui dá um solo, mas enfim. Ah, dois irmãos. Hoje aqui é um quarto de um deles, né? que parece que é especial, né? Vai ter bastante coisinha pra ver, pessoal. Coisinha bem da hora no mesmo. Deixa eu ver. É, a gente veio. Bom, estou aqui. Tem o outro carinha tá aqui também. Tem mais algum que pra cá, não tem nada. É, tem, parece ter bastante coisa, hein? Tem outra rampa. Aqui tem outra porta. E o banheiro tá tudo bom não, hein? Depois a gente tem... Não tem outra aula de acesso. Mas é isso. Pessoal, vou fazer o seguinte. Deixa eu ver se tem alguma fala de fazer moça aqui embaixo. Ah, aqui elas. Deixa eu ver se eu posso falar com elas. É, não consigo falar ainda. Eu preciso de um arquivo. Ah, construí um bonequinho, um show de bola. Eu preciso de um arquivo. Oh, que bacana. Olha, uma passagem secreta. Olha pro computador. Ah, tá bom, hein? O que é isso aqui? Não entendi o que é isso. Não tem nada. Nada aqui também. Opa, tem um vaso. Ah, aqui, ó. Aí peguei o arquivo dela. Estava escondido ali, show de bola. Deixa eu levar então o item, né, lá para ela, lá embaixo. O arquivo do texto. Aí. Much obliged, Captain Blazkowicz. You ready for an assignment? Friends and comrades, this is it. Project Whisper. It's been in development for years. A helicopter aircraft. The Nazis have found a way to make it virtually silent in flight and undetectable by means of radar. Anya has decrypted the Nazi chatter out of London and located the only 3 prototypes in existence at the London Nautica Research Facility there. With Captain Blazkowicz on the team, we are finally strong enough to strike at their operations. The days of scurrying like rats are over. With these machines in our possession, we can go anywhere, hit anything. We will rebuild the Kreisau Circle, arm ourselves to the hilt. We will rise up and take down Death's head for good. They think the war's over, that we are weak, beaten, don't have the guts to oppose them. And as always, they are wrong. I've got a 14-hour drive. I've got a sinus infection. I haven't had a full night's sleep in 8 months. So let's go, people. Because I'm not doing this again. Thank you for doing this, Mike. Stop. I just want to get this over with. Bundy! Beruhig dich! Komm schon! Pessoal, eu estava respondendo aqui no WhatsApp uma colega aqui do condomínio Porque o amigo dela, bem no horário que eu cheguei aqui no condomínio, ela estava tendo um problema no carro dela, foi cuidar dela rapidamente. Vou estar encerrando a live daqui, até apertar o pause, deixar do jeito que está aqui, né? Vou estar encerrando a live por aqui. Eu vou lá ajudar ela, que eu falei que eu ia ajudar ela depois que acabasse a live, né? Viu? Eu acho que é a água do carro dela. Ela falou que tem... Eu acho que sobreaqueceu, eu não sei, enfim, vou lá dar uma olhadinha para ela. Vou encerrar a live para estar ajudando. Amanhã voltamos à normalidade, pelas 1h10, mas porque, como sempre faz de live e vídeo, tá bom? Gostaria de agradecer todos que ocuparam o vídeo daqui. Desculpa novamente, bem no início deu outro probleminha, minha CPU, estou esperando a atualização. Vou ver desse final de semana se consigo reinstalar o OBS, desinstalar tudo, reconfigurar tudo, Zé, vai dar um pouquinho de trabalhão, mas às vezes resolve, né? Quem sabe, tá bom? Pessoal, então ficando por aqui, tudo mais sempre. Valeu, falou. Fui.